E salve galera, beleza? Bem-vindos a mais uma gameplay de Chained Decals. Vamos continuar aqui a história. Tem side missions pra gente fazer, não tem? Vamos lá. Tem uma Into the Maelstrom em Tormund e tem The Gates of Nyssa em Hermit Island. Vamos fazer a de Tormund primeiro, que eu fiquei curioso com o nome. Maelstrom. Vamos vir pra cá. Quem estiver chegando no vídeo aí, bota aquele likezão, comenta e vambora, mano. Simbora que esse jogo tá bom. Tá bom, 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 bom. Tem um mural aqui, ó, de quests. Vamos ver. Ah, esse trabalho aqui tem boas recompensas. Se você for capaz de ver uma porta branca na sua mente, venha falar comigo urgente. Magnólia, a diva radiante do Equilibrium. Uma porta branca? Ah, o Glenn, ele vê porta branca na cabeça dele, né? A porta que fala pra ele pra ficar fora de problemas. Eu não acho que seremos capazes de ajudar com isso. Na verdade, eu posso ver essa porta. O que quer dizer? De alguma forma, aparece na minha mente de vez em quando. Mas eu não sei o que isso significa. Você nunca mencionou isso. Eu não achei que significasse algo até agora. Se esse é o caso, valeria a pena visitar a dama. Sim, eu quero saber mais sobre isso. Vamos até lá. É em Farnsworth o lugar. Into the Maelstrom. Demos início à quest. É uma bruxinha, ó. Será que ela é um companion que vai entrar no grupo? Ou não? Vamos lá. Vamos voando. Aham. Farnsworth é lá embaixo, né? Vambora. Aham, aqui. Vambora. The Dancing City of Farnsworth. Ela tá bem pra aquele lado ali. Vamos vir na guilda aqui rapidão. Será que tem gente na guilda? Ah, não tem. Provavelmente a guilda tá vazia, né? Não vai ter NPC pra atender a gente. É pra baixo, pera aí. Pra baixo, pra baixo, pra baixo, pra cá. Nossa, mas que lugar... Caramba, mano, tá cheio de corpo pendurado aqui. Que lugar estranho esse aqui que a bruxa trabalha, né? É clandestino o trabalho dela. é pra lá pra cima, não é pra cá, não. Vem pra cá, vem pra cá. Não apenas a mulher nessa cabana cura nossas feridas e... Como também cuida das nossas cascas. Como assim? Ajudar caixas é muito... Conchas, né? É muito inútil. Se você me pedir... Nada pode resgatá-las do seu destino. Como assim? Colocando isso de lado, ela também... Lê a sua mão. Estranhas combinações. Ô, louco. Tá. Então tem uma bruxa aqui que vai... Olha... Então, como posso te ajudar? Você precisa que eu leia seu futuro? Quer que eu te cure? Cure uma doença? Na verdade, é sobre o trabalho que você ofereceu. Eu posso ver a porta branca. Oh, é sobre aquilo? Você não é o primeiro a reivindicar isso. E pra tentar conseguir o dinheiro. A porta aparece muito no seu sonho? Só aparece comigo durante o dia quando eu tô acordado. Ah é? E o que você vê atrás da porta? Atrás da porta? Não, tá sempre fechada. Quando você empurra a maçaneta, a porta abre ou tá trancada? Eu temo que eu não sei te responder isso. Por quê?
Eu vejo a porta, mas meu corpo não tá lá. Eu não posso ir pra porta e abri-la. Não pode... Será que pode ser? Eu tive 100 pessoas que vieram aqui e me disseram que viram a porta. Mas você é o primeiro que pode estar falando a verdade. Vem aqui, deixe-me tocar sua cara. Ela foi até ele. Impossível. Oh, a mulher pulando no balcão. O que foi isso? Essa energia, aquela porta, é divina. Que sorte. Oh. Eu sou a diva radiante do equilíbrio. Eu voltei pra cena. Seu nome é Glenn, não é? O que está acontecendo? Eu não sou uma simples cartomante. Não, eu posso ver a mente das pessoas dentro dos seus sonhos. Ou eu costumava fazer. Antes eu podia ver a porta igual você e até mesmo abri-la. Mas agora ela nem aparece pra mim. É por isso que eu preciso de você. Você vai fazer a porta mostrar e eu abrirei ela. Eu não entendo uma palavra. Siga-me. Caramba, quanta gente. Machucada. O que está acontecendo com essas pessoas? Elas são cascas. Cascas? Pessoas sem alma. Nunca ouviu falar deles? Ah, é isso que é casca, então. Você não viu muito desse mundo, não é, garota? Bom, se você precisa de uma explicação, a diva divina está aqui para ajudar. Então, você sabe que quando uma pessoa morre, o éter delas, a alma, flui dentro do Maelstrom, se misturando com outras almas e eventualmente é injetado entre um recém-nascido, não é? Esse é o ciclo da vida. Bom, tem um problema com este ciclo. A quantidade de éter no mundo fica a mesma. Mais e mais pessoas vão nascendo. O pessoal comum do dia a dia tem menos éter no corpo dele do que eles tinham há 100 anos atrás. O que explica porque o potencial mágico deles vai ficando mais fraco a cada século. Exatamente. E pode mesmo acontecer que a vida de um recém-nascido nasça sem nenhum éter, como pode ver aqui. Caramba, mano. Isso é horrível. Mas não tem nada que possamos fazer enquanto isso. Bom, exceto ter filhos, é claro. A Siena. Mas não estamos aqui pelas cascas. Estamos aqui por este homem. O que aconteceu com ele? O que tem de errado com ele? Ele se jogou do telhado da casa. A vida dele não está mais em perigo. Mas ele está em um coma e não está acordando. A mente dele foi trancada por alguma razão. O que isso tem a ver conosco? Oh, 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 graças ao Glenn, podemos agora entrar na mente dele. Ah. Olhar a causa da doença dele e curá-lo. Quê? Ah, você é uma soul healer. Eu ouvi sobre eles. Eles podem curar as feridas na mente. Olha que legal, mano. Venha, vamos tentar. Então você vai entender. Eu não tô inteiramente convencido ainda. Blá, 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 blá. A porta é bonita. Ih! Uma porta tão bonita quanto a sua é algo que eu só vi com o meu mestre. Seria um desperdício. Ei, para com isso. Glenn? Vocês todos vão vir também. Ih, ela trouxe todo mundo, mano. A porta. Ai, meu olho. Ah, tá muito branco. Ai, meu olho. Caralho, eu vou ficar cego. Não vou conseguir mais gravar minhas séries. Aê. Onde estamos? Vocês ainda estão no quarto, mas seu éter está se comunicando com a alma desse homem. O que você está vendo agora é a mente dele. Para com o papo furado e deixa a gente sair daqui. Cadê você? Eu tô observando vocês de fora.
Se quiserem voltar, só tem um caminho. Encontre a causa do trauma desse homem e ajudem ele. Caramba, ela sequestrou a gente, mano. Você só pode estar brincando. Ela... Tão boazinha uns minutos atrás e agora ela não tá falando nada. Acho que não temos escolha. Vamos dar uma procurada. Caramba, mano. Do nada ela prendeu a gente aqui. Ela basicamente sequestrou a gente pra ajudar o cara em coma. Filha da mãe, ela, cara. Elastic Wing. Tô catando bastante Elastic Wing. Cara, as side missions desse jogo, elas são incríveis. A pessoa que fez esse jogo, ela entende como uma side mission, né? Ela precisa ser boa, sabe? Que a side mission, ela não pode ser... Remova o fragmento? Sim. Oh! Teleportei, cara. Pera aí, vamos voltar aqui. Pronto. Entendi, mano. As pessoas, galera, elas... Tem que entender quando elas vão fazer um RPG que a side mission, ela tem que mostrar um pedaço do mundo, cara. Side mission não tem que ser uma merda chata, tá ligado? Vai ali, pega o cachorro que desapareceu. Tem que ser uma coisa importante. Tipo, explicando mais sobre a magia do mundo, tá ligado? Mostrando sobre essa Soul Healer, que é a personagem aqui. Eu vejo muitos RPGs com side missions horríveis, que você imagina e você fala: irmão, por que que você fez isso? Por que que você fez uma side mission tão ruim assim? Tá, pra onde é que eu vou aqui? Eu não deveria... Ah, acho que eu já sei, peraí. Não, não pode tirar não, se tirar vai dar merda aqui. Ou eu deveria tirar? Deixa eu ver um negócio aqui. Eu removi dos dois. Não tem pra onde ir, mas pra cá tem. Ah, pera aí, bridge. Ah, olha só, fiz a ponte. Pera aí. Vou tirar isso aqui. Casa. Então eu tenho dois fragmentos de alma agora. Remove. Ponte. Caramba, só puzzle irado aqui, vambora. Vamos lá. Vamos buscar os puzzles. A ponte vai pra baixo também? A ponte vai pra baixo também, cara. Eu não tinha me ligado, olha. Ah, e eu mantenho os fragmentos que eu peguei. Olha que legal, mano. Beleza, vamos pra cá então. Ponte. A ponte não vai pra lá. Tem que ser a house, casa. Será que tem pra cá? Não tem nenhuma luta aqui nesse sonho aqui do cara, não? Vamos procurar primeiro antes de mexer na orbe ali. Olha, hard shell. Tira daqui. Bridge? Não, é penhasco. É cliff. Caramba, mano. Pra onde é que vai dar isso aqui? Ah, olha que legal. Recuperei aqui o que eu gastei. Então é tudo pra recuperar o que você gasta. Beleza. O que eu uso aqui? House, bridge. Vamos ver bridge. É bridge, caramba. Não, não é bridge. Deve ser house. Ou cliff. Vamos a house primeiro pra ver como é que é. É house, é house. Deixa eu botar penhasco aqui. Dá pra descer pra cá, pra baixo. Não, não tem nada aqui embaixo. Não é pra cá, não. Vamos ver o negócio, então. Tira daqui.
É, não tem nada aqui pra passar. Vamos voltar aqui. Tira os dois. Talvez aqui seja penhasco, então. Porque a gente desce pra lá, pro outro lado. No mapinha tá mostrando ali que tem um relevo pra baixo. É penhasco. É, eu até posso subir ali, mas não tem nada. Eu acho que é pra largar aqui mesmo. Eu acho que agora a gente tem que largar aqui mesmo e voltar. Vamos lá. Provavelmente é isso, galera. Vambora. Ah! GG. Chegamos na mente do cara. Esse não é o homem do hospital? Me desculpe, minha cara. Por que está chorando, papai? Aqui, beba isso. Até a última gota. Tem um gosto amargo, pai. Tô ficando tão cansado. Isso vai te poupar dos horrores dessa guerra. Vamos nos encontrar logo, logo, minha criança. Caralho, mano. O pai envenenou a filha e se jogou da cima da casa. Ah. Que tristeza. Talvez ainda possamos ajudá-lo. Vamos fazer logo isso. O que precisamos fazer? Ache a cicatriz na alma dele. Vai se parecer como uma fenda no ar. Então, eu vou cuidar e curar a ferida. Caramba, mano. Que foda, cara. Que triste. Aí, me dê um segundo. Voltamos. Ótimo. Trabalho esplêndido, Glenn. Trabalho excepcional, Glenn. Você é o escolhido. Junto nós vamos ser capazes de curar, de cuidar de muita gente. Através da... Através dos ensinamentos da Diva Radiante, do Equilibrium e sua bela porta, vamos salvar o mundo. Mas... Enquanto essa porta, explica ela pra mim. Eu vou fazer tudo o que você quiser. Você é uma pessoa maravilhosa. Espera, o quê? Estamos em frente da porta. Sim. Cedo eu fui bem rápida sobre tudo. Nós fomos diretamente pela porta, entramos na mente do homem, mas agora eu vou te dar um pouco mais de tempo. Eu vou nos dar um pouco mais de tempo. Venha e veja. Eu vejo um céu estrelado aqui. Centenas de distância abaixo de nós. Nem tanto. Você vai ver um reflexo do céu estrelado em um oceano vasto e silencioso. E esse oceano é nada mais nada menos do que o Maelstrom. Você está brincando? A gente pode ver o Maelstrom? Exatamente. Um mar imensurável composto por éter dos falecidos. E aqui em cima, no céu noturno sobre o oceano, o éter brilha como estrelas. Esse lugar é a conexão entre o Maelstrom e nosso mundo. Difícil de acreditar. Cada estrela é um ser vivo. Nós somos uma dela e próximo de nós tem
centenas de milhares de outras. Todos seres vivos de Eldrea. Infelizmente, não podemos ver nossos vizinhos diretamente, mas só através da reflexão no Maelstrom. Cartomantes olham o seu reflexo nas estrelas e conseguem ver a vida de uma pessoa. Mas desde que é só um reflexo, é bem impreciso. Ah, então nem mesmo a habilidade dela de ver a alma é precisa. É aí que minhas habilidades entram. Eu posso nos levar mais perto do Maelstrom. De lá, podemos olhar e nos comunicar diretamente com as estrelas. Foi isso que fizemos com aquele homem mais cedo. Eu não tenho certeza se eu entendi tudinho. Tudo bem, meu caro, meu querido. Só por ser capaz de manifestar a porta, você já é algo especial. Mas por que eu posso fazer aquilo? E por que você pode nos trazer até aqui? Perguntas acabaram. Uma dama precisa ter os seus segredos também. Caramba, ela não vai falar não, filha da puta. Fala pra mim. Glenn, está tudo bem? Eu tô bem, obrigado. Ele pode te contar tudo o que aconteceu depois. Aqui, meu amor, sua recompensa. Ah, mano, ela não vai me falar, não. Você é bem-vindo aqui qualquer hora, mas agora eu preciso descansar. Esse homem aqui vai precisar de algumas horas pra acordar. Eu vou entregá-lo pras autoridades. Não faz essa cara. Nós vamos nos encontrar de novo. A diva radiante do equilíbrio está sempre lá por você. Caramba, mano. Cara, que quest foda. Ela me deu uma Rusty Sword. Todas essas armas enferrujadas, elas são armas que a gente pode consertar e ficam lendárias, né? Bom, é o seguinte, galera. Acho que dá pra fazer mais uma missão, não dá? Acho que dá pra fazer mais uma missão secundária. Vamos lá. Vamos na Ilha do Eremita fazer mais uma missão secundária, que eu fiquei interessado. Aê, tamo aqui, galera. Vamos procurar essa missão secundária aqui por fora primeiro. Eita porra. Tem uma mulher caída aqui, mano. Deve ser aqui. Ei, está tudo bem com você? Onde é que eu tô? Oh, interessante. Cabelo vermelho. Pode ser por causa do sol, mas você não parece que trabalha muito fora. Você é de Nabrelia? O quê? Tá vendo aquela onda ali? Ela me tirou do barco, mas eu imagino que eu parei aqui. Eu queria chegar aqui de qualquer maneira. Essa é a ilha com o clã infamo, não é? Algo assim, você é engraçado. Bom, eu tenho um trabalho pra você. E o seu pessoal? Que é sobre os sete verdadeiros reis. Dá pra falar um pouco devagar? Eu não entendo. Devagar? É claro que eu posso. Você sabe que eu causei essa onda estranha aqui, não é? Como assim? Wailord de O'Kraken. O sexto rei verdadeiro. Com a respiração dele, ele cria marés. Mas você já sabe disso. Toda criança conhece isso. Os braços dele se esticam pra fora do oceano. E assim que ele se move, um tsunami é criado. Louco, né? Acho que sim. Chega de conversinha. Então, quando que a gente vai pra Nisa? Nisa? A velha universidade? É por isso que eu tô aqui, bobo.
Eu quero que você me acompanhe pra Nyssa pra que eu possa aprender mais sobre o passado dos reis verdadeiros. Eu quero dar uma olhada em Asnadiel o dragão, o segundo rei verdadeiro do mundo. Você precisa saber que eu sou uma bióloga de Jamarina. Mas eu tenho certeza que eu já mencionei isso. Eu tendo a me repetir. Não mencionou, não. Ah, você realmente quer saber mais sobre os sete verdadeiros reis? É claro que você quer. Senta aí. Vai levar metade do dia, então... Desculpa, minha mente se perdeu. Onde é que eu tava? Você disse que deveríamos sair logo pra... E que a gente não devia ficar falando. Parece bem eu. Vambora. Mas pra onde? Eu pensei que não tinha nenhum jeito de chegar na cidade afundada. Eu já te falei... por Ogreyne Grotus. Eu sei o caminho. Bom, o único problema é a fera que bloqueia a minha entrada lá. Bom, isso não é mais o meu problema, é seu. Vambora. Ok, então a gente vai pra Ogreyne Grotus. Pra Nyssa. Essa universidade é que o Victor estudou, né? Ele já falou sobre ela no passado, no jogo. Tá bom. Tá bom, galera. Então a gente vai voltar pra Ogreyne Grotus. É o seguinte, eu não vou estar fazendo todas as coisas que tem em Ogreyne Grotus, tá? Eu vou estar primeiro indo fazer essa missão aqui da personagem primeiro. Senão a gente fica, tipo, muito tempo em Ogreyne Grotus. É aqui? Não, aqui é Cortara. Putz, Ogreyne Grotus é onde, mano, que eu esqueci? Eu acho que Ogreyne Grotus... Eu acho que Ogreyne Grotus é subterrâneo de qualquer... Ah, acho que já sei onde é Ogreyne Grotus, galera. Vamos vir aqui, peraí. Ogreyne Grotus é o subterrâneo, pô. Ela fica no subterrâneo desses lugares. Vamos vir aqui. Termina aqui. Ogreyne Grotus. Ah, é lá em cima, ó. Enter the Ogreyne Grotus through the Roland Fields and help Madeleine. Vambora. Zoom, Sky Armor. Lá pra cima, lá... Olha, um soldado. Ah, não. Isso é monstro que eu já matei. Vambora. Tá faltando um tesourinho naquele mapa de baixo e uma caverna. Depois eu vou procurar, galera. Pra não ficar com toque, transtorno obsessivo compulsivo. Toda vez que eu vier pra cá. É pra subir. Vamos vir pra cá. Se eu não me engano, tem uns inimigos meio fortinhos aqui, né? Ué, não dá pra passar por aqui, não? Dá pra passar por aqui, não, droga. Vamos ter que lutar com os bichinhos aqui. Vamos lá. Paralisa. Vamos lá. Terceiro olho. Tomara que eu não morra. Shield mazuca. É o seguinte. Armor break. Paralisa o segundo. Bateu. Bateu. Dá aquela furada aqui. Toma. Dá a furada no segundo aqui. Deixa eu ver um negócio. Tem que matar esse aqui. Vai lá, power shot. Pum. Terceiro olho. Cara, eu vou dar um hit killzão nele com a Lane, na moral.
Eu não tô nem aí. Vamos curar o grupo, diminuir as coisas. Paralisado. Bye, bye. 1375. Cacete. É muito dano, cara. É muito dano que a Lane dá nos inimigas. Inimigos. Eu já tive aqui. Pra quem se lembra. Será que eu vou ter condições de enfrentar aquela fera que tem na parte de cima? Eu acho que eu vou ter dificuldade de enfrentar. Vamos cortar a garganta do mago ali. Terceiro olho. Olha o lash no mago. Escudo, mazuca. Paralisa o bicho aqui. Não quero apanhar, eu não quero apanhar. Mil de dano. Paralisado, não vai fazer nada. Poetic March. Tiro na perna. Terceiro olho. Vai morrer. Paralisado. Tchau. Estamos quase chegando lá. Cara, ai, ai. Tomara que eu não morra pra esse bicho que vai ter ali na porta ali. Eu morri pra ele da última vez. Eu não tive condições de enfrentar esse bicho. Aquela fera que eu estava falando tá ali na frente. É muito forte até pra você. Mas se você alimentar ele com essa fruta, você talvez tenha uma chance. Eu desenvolvi essa fruta para monstros fortes como aquele. Enfraquece o corpo deles. Ah! Beleza! Beleza, galera. Vamos lá. Enfraquecemos o corpo do... Olha! Caraca! Não, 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 não. Pera aí. Eu dei tudo isso de dano? Caramba, velho! Tá morrendo, bicho. Esse bicho deve ser, tipo, tão forte... Morreu. Que a fruta deu quase hit kill nele pra gente poder passar. Caramba, por isso que eu não conseguia matar o bicho então, cara. Olha o poder desse bicho, cara. Caraca, velho. Bom trabalho. Vamos ir adiante. Caramba, mano. Tá louco. Criatura do mal. Que minhoquinhas são essas aqui? Olha, tem água, mano. Nossa, vamos explorar um pouquinho. Não tem como atravessar. Sacanagem. Não tem nada pra cá. Vamos fazer logo a missão da personagem ali. Pra gente não perder muito. Vamos ficar pra cima também, deve ter alguma coisa. Cristal. E um soldado? Como membro da Guilda dos Aventureiros, deixe-me ajudar com alguma coisa sobre o monstro único. Primeiro, se você tiver sorte, pode encontrar o monstro único no oeste de Ogreyne. É um alfa macho. Eu ouvi que...
Tem outro... Eu ouvi que os outros inimigos da área desaparecem quando ele spawna. Segundo, pessoas dizem que um goblin faz alguma... caga em algum lugar em noroeste de Ogrene. Aparentemente, ele odeia todos os goblins e deseja que eles estivessem mortos. Ele não aparece quando todos os goblins... Até que todos os goblins morram. Ok. Vamos ajudar a mulher lá na frente. Então tem bichos aqui nessa área também, galera. Que massa, cara. Foda. Cadê a menina? Ué, ela sumiu? Ela não era pra estar seguindo a gente aqui? Ué? Cadê ela aqui seguindo a gente? Rá, bá, bá. Que isso, goblinzinho falando? Ah, a gente não entende a língua dele, pode crer. Ele falou uns negocinhos ali, uns graxos, rá, rá, rá. A gente não entende ele, a gente tem que voltar. Tá, esse lugar aqui não é. É pra ir lá pro meio, mas de alguma maneira a personagem que tava com a gente não nos seguiu de volta. Tem algo aqui. Algo pra ser pego ou feito aqui. E aí, minha filha? Ué? Nisa. Ah, é só ir reto, pô. Vambora, galera. Eu não tinha visto no mapa, eu dei mole. Quem esperaria que essas ruínas são tão fundas dentro de Ogrene? Oh, loucura. Olha o que está escrito aqui. Pelos deuses, eu sabia. Nisa não afundou por azar. Essas ruínas são a prova. Elas servem como entrada para o fundo da cratera. No entanto, foram construídas antes de Nisa ser destruída. Então os construtores sabiam exatamente o que aconteceria com Nisa. Isso completa o trabalho? Não estamos em Nisa ainda, bobinha. Ah, meu Deus do céu. Bobinha? Espere um segundo. Isso é um botão secreto? Abriu todas as portas, isso? O portão abriu. Tem mais 3 portões. Se a inscrição estiver correta, os botões estão espalhados por toda a Valandis. Ah, eu já apertei alguns. Puxei algumas alavancas. Você espera que a gente encontre todos? É claro. Dinheiro não é o problema. Eu realmente tenho que repetir. De acordo com o texto, tem um em Roland, um em Freewoods e um em Perpétua. O que acha, Glenn? Devemos passar por todo esse problema? Já viajamos tanto, talvez a gente encontre um desses aí. Já possamos ter encontrado. Maravilhoso, então vou esperar aqui. Você vai esperar aqui? Glenn quis dizer que a gente vai procurar por essas alavancas no tempo livre. Pode levar semanas ou meses. A gente pode nunca encontrar. Sem problema. Eu vou ficar esperando aqui. É uma das virtudes de qualquer cientista. Então eu te desejo boa sorte. Caramba, mano. De alguma forma eu tenho pena dela. Talvez... devemos procurar diretamente, afinal de contas. Bom. É, mano, chegamos aqui. Vamos dar uma olhada aqui nos que a gente já abriu, galera. Ó, falta um. Falta um só. Falta um em Perpétua, né? Que é o lugar que falta. Ah, não, olha. Pera aí, vamos ver se aqui embaixo tem como ativar essa alavanca. Porque eu acho que a gente já ativou alguma já. Olha isso. Tem pra cá, pra baixo.
Ali é a entrada de Perpétua, se eu não me engano. Uma ali embaixo, outra aqui. Falta a última de todas. Vamos ativar rapidão. Eu não vou caçar nenhum bicho aqui. Vamos lá em Perpétua, rapidão. Putz, não tem nem como sair daqui com a armadura, né? Vamos vir aqui pra cima primeiro, dar uma olhada aqui em cima. Explorar essa parte aqui de cima que a gente não tinha explorado. Pode ser que tenha algo importante aqui. Eita, que é isso? O que são esses bichos aqui? Não tem como voar aqui. Tem um item pra pegar aqui em cima que a gente só pega depois que chegar ali em Nisa. Tá, vamos sair daqui de baixo então. Dá pra teleportar? Vamos ver aqui. Vamos teleportar pra Fear Woods. O que que tá mostrando aqui em Fear Woods que a gente precisa mexer? Eu já ativei essa daqui de Fear Woods. Vamos pra Perpétua, galera. Vamos lá. Em Perpétua que vai ter a próxima. Aí a gente vai ter aberta a porta pra Nisa. Pera, não tem teleporte de Perpétua? Ah, tem, mano. Eu tô dando mole aqui, galera. Vamos lá. Eu não explorei Perpétua por completo depois que eu peguei a armadura, tá, galera? A gente vai estar explorando agora, Perpétua. Não tudo, porque não tem como olhar tudo aqui. Mas a gente vai estar indo aonde a gente precisa ir para pegar as coisas. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Olha! Uma estátua. Será que... Será que eu vou tomar uma surra aqui também, galera? Que nem eu tomei da última vez? Lá naquele arquipélago? Vamos ver. Eu quis vir aqui em cima só pra ter certeza, mas olha. Eu os recebo, aventureiro de Valandis. A mesma blá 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 de sempre. Minha voz ecoa pelo teu coração. Vou te dar o poder de eras que já se foram. Prove-se digno e receberá a bênção. Ah, dá pra fazer isso aqui. Dá pra fazer essa luta aqui, não vai ser difícil. Silencia. Corta a garganta do Dali. Quebra a armadura desse aqui. Envenenou. Ai, ai, ai. Vai lá, Victor. Escudo. Terceiro olho com a menina. Nada disso que vocês estão pensando. Silencia o outro com o Rob agora. Pronto, silenciado. Se fudeu. Taca óleo aqui na frente. Vamos lá. Fire Thrust, matou. Pum. Agora paralisa o desgraçado aqui. Puxa uma defesa básica aqui, um hacking. Restrain pra diminuir. Não vou poder dar o debuff nos inimigos ali certinho. Vamos começar a envenenar. Melhor coisa que a gente faz. Bate. Dá pra matar? Dá pra matar. Esses inimigos são fracos. Agora que eu me lembrei que eles são fáceis da gente quebrar, né?
Ah, vamos lá. Terceiro olho, bufa. Tomara que a gente não morra, né? Quero curar meus amiguinhos. Canão em área. Morreu um. Aê! Nosso emblema, galera. Qual emblema a gente vai ganhar aqui? Qual classe? Você derrotou o desafio, bravo guerreiro, e se provou digno. Aceite o emblema oferecido por Renia, a xamã. Caramba! Xamã! O que faz um emblema de xamã, galera? Tem o poder da natureza. Ó, vou colocar na Lene, então. Água e terra. Olha só. Ok. Vou tirar o Water Jump e vou colocar... Pera aí. Bota água. Bota terra. Coloca Fire Jump aqui. E agora ela tem água e terra, a personagem Lene. Já upa um logo. GG. E peraí, e as passivas da Lene? Mad Up STP Game. Ok, isso aqui eu não quero não. Save TP é mais importante. Tira Flying Killer e coloca... Ah, Flying Killer é melhor deixar, não tem o que fazer. Bom, ganhamos. Uma habilidade nova aqui. Vamos lá, vamos pra baixo. Oh, porra, escorpião. Quero lutar não, sai fora. Enchendo o saco com combate não, deixa eu ir embora daqui. Nossa, isso é... No... Olha isso, cara. Olha esse baú. Como é que pega esse baú dourado? Ah! Agora eu fiquei bugado aqui, mano. Não tem como descer em lugar nenhum. Não, não, não. Caramba, galera. Nesse vídeo aqui a gente vai fazer a missão, tá? Mas eu vou explorar isso aqui, hein? Eu vou explorar isso aqui e a gente vai pegar esses negócios aqui. O que que é isso aqui, esse cogumelo aqui? Nossa, que dano alto, bicho. Tomou crítico, tomou veneno. Esse bicho é fraco, hein? Algo que tudo indica. Vamos usar o terceiro olho aqui. Nossa, todos os debuffs possíveis. Matou o Rob. Tá bom, que se foda. Eu vou embora, tchau. Não dá pra enfrentar esse cogumelo aqui, não. Mano, esse bicho parecia ser fraco. Ele não parecia dar tanto dano assim, galera. Insano. Aí, pronto. Pronto, ativamos a alavanca. Essa foi a última alavanca, não foi? Provavelmente foi a última alavanca, galera. O Granny Grotus. Vamos lá, vamos ver. Vamos subir agora e ver se a gente consegue. Cara, esse baú aqui, mano. Como é que eu pego essa merda desse baú? Aí é complicado, hein? Depois eu pego esse baú, galera. Tanta coisa pra gente buscar aqui que eu vou ter que fazer tudo em off. Vamos lá, eu acho que já foi os três. É, mano, conseguimos. Descobrimos Nisa. Quer pegar o elevador pra baixo? Não, pera aí. Vou pegar elevador agora não. Vamos vir aqui atrás, desse lado aqui. Pegar item. Não.
árvores, blá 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 blá. Quem quiser ler, pausa o vídeo aí. Não que tenha dado muito tempo. Aê, pronto. Strike first. Pegamos aqui uma parada para nossa, pro nosso mecha. É do Cobra Kai. Strike first. Cara, Ramina's Tower tem coisa pra cá, mano. Vamos interagir logo aqui, que parece ser a missão que a gente veio fazer, galera. Nossa! A vista é maravilhosa. Me faltam palavras. A cidade já... Ela afundou... Ela realmente afundou inteira. Os prédios estão todos de pé. A maioria deles. Lá em cima tem o Wyverns voando como passarinhos. Combinado com a neblina, não se imagina que não dê pra chegar em Nisa pela cratera. Em algum lugar lá embaixo está Asnadiel. Então eu estou excitada, ansiosa para vê-lo. Esses reis verdadeiros realmente são interessantes? Porque... O que você está dizendo, garotinho? É claro que eles são. Eles são os mais fortes, mais poderosas criaturas em toda Eldrea. Eles podem destruir cidades inteiras em poucos segundos. E eles são tão misteriosos. Em Vati tem uma montanha que é famosa por ter duas cavernas de vento. Ventos fortes saem e entram. Nenhum explorador podia entrar na caverna e sair com vida. Ou o vento puxava ele pra dentro, ou empurrava ele pra fora da montanha. Não até que 100 anos atrás, um geologista descobriu que a montanha não era uma montanha. Depois que eles tiraram toda a flora da montanha, a aparência dela ficou visível pela distância. Era um monstro. Era o rosto de um rei, de um dos reis verdadeiros. O macaco Mediores Arbo, primeiro True King. Caramba, mano. As cavernas não tinham nada... Ele esteve meditando por milhares de anos. Então ele se tornou parte do ambiente. Fascinante, não é? Caramba, olha o outro. O segundo True King é um javali que se move pelo mundo em linha reta, penetrando uma boa parte da terra. Nada para ele. Até uma montanha não é um obstáculo. Ele simplesmente passa por tudo. O pessoal costuma usar os caminhos dele como túneis. Vilarejos inteiros tiveram que sair da frente do javali. As trincheiras deles são visíveis bem no céu. Grandolar. Segundo True King. Caramba, mano. Asnadiel é o terceiro. Desde ele está escondido aqui, não sabemos muito dele. O dragão Asnadiel. Caramba, mano. Meu Deus, as side missions desse jogo são muito foda. Nós sabemos pouco sobre o quarto rei. Mas há um século atrás, teve um incrível evento. Uma voz ressoou em toda Eldrea, falando por vários minutos em uma língua desconhecida. A voz soava como um papagaio repetindo algumas palavras. Por causa dessa habilidade imensa, ele foi classificado como um True King. Como ele se parece, de onde vem a voz dele, ninguém sabe. O papagaio Huhan. A voz divina. Caramba, a lua! Eu não preciso introduzir o próximo True King. Todos vocês veem ele quando olham pro céu à noite. Nossa segunda lua. Caramba, tem duas luas. Uma... O que ela falou? Peraí.
Ela falou que as naves não voam muito alto porque elas não conseguem chegar lá, mas porque elas... Porque de qualquer forma elas vão ultrapassar o território da Luna. E ele vai matar os intrusos. Caramba! Ninguém viu o corpo do próximo True King, mas o trabalho dele influencia todos. Ele cria uma ebb que flui pela respiração dele quando ele usa os tentáculos. Ondas gigantes são criadas. Caramba, mano. Então os True Kings são responsáveis pelo mundo funcionar nesse jogo, né? As ondas, tudo. O próximo da lista é bem especial. Não é uma entidade só, mas feito de milhares de indivíduos. É rápido e imparável. E contamina cidades inteiras em poucas horas. Ratos. Os ratos, mano. O enxame de Karmazinas. A praga negra. Bom, chega de falar. Estamos chegando. Caramba, cara. Step into Niza. O que tem de errado? Isso parece ruim. Os portões estão fechados e a chave parece ter um complexo puzzle matemático. O que a gente faz agora? Temos que resolvê-lo. Vai levar dias. Vai ser bem chato. Você ainda precisa da nossa ajuda? Ajuda não. Você tá me chateando. Me deixe sozinho. Aqui seu pagamento. Agora vai embora. Tem certeza que não quer que a gente fique aqui? Tem certeza que você quer ficar aqui? Você tem algum... Eu odeio me repetir. Saia daqui. Eu posso me virar sozinha. Alguma coisa me diz que ela realmente pode. Ok, acabou, galera. Caramba, que loucura, velho. Que missão mais louca, cara. Vocês viram os deuses, cara. Que porra. E eu achei que a coisa mais colossal e incrível que a gente viu nesse jogo foi o céu olhando pra nossa cara. Mas não, cara. Foi isso aqui agora. Obrigado por terem assistido, galera. Eu vou encerrar por aqui, mano. Caramba, que episódio do caralho, hein? Falou, tchau.